Pedro, não você vai? Pedro, não você vai? Hã? Você vai aí? Que você quer aí? Pedro? Pedro, o que você quer aí, pai? Não, se não, vai quebrar. Hã? Que você quer aí? Vambora, vamos? Vambora. Vem, vambora. Vem, vamos. Vamos? Vambora. Vambora? Pedro, vambora? Vem, vambora, vamos. Vou pegar, vou pegar, vou pegar. Que é isso aí? Isso aqui. Que, pai? Que, pai? Esse, não, esse é feio. Você já escolheu um brinquedo pra você? Escolhe um brinquedo pra você? Escolhe um pra você ir pra nós ir embora, vamos? Escolhe um. Pega um pra nós ir embora. Então pega, vai, pega um pra nós ir embora. Você vai dar tiro com essa arma aí? Você não vai conseguir não, você é bebê? Hã? Pega um brinquedo pra nós ir embora, pega. Isso aí é besta, esse brinquedo aí, não. Vambora, vamos? Vamos. Vambora então, vamos. Vambora. Vamos? Aí, ó, você derrubou. Vambora? Você quer levar esse homenzinho aí? Você quer levar ele? Hã? Você quer levar? Tchau, ó, papai, embora. Escolhe lá o brinquedo pra você então. Escolhe? Fala pra aquela mulher ali que você quer um brinquedo. Hã? Qual que você quer? Qual você quer? Qual você quer? Fala, papai. Qual você quer? Qual brinquedo você quer? Qual brinquedo você quer?